o assunto. Tem a Romaria, né? Cidade rica de água, de fio, de tudo, e as pistas acabaram. O governador disse, tira de 100 a 0, tira a nota quanto? Zero. Ah, mas nota zero, puramente doido, puramente não. Zero. Infelizmente, ainda seguir, não tem como ele pontuar mais nada na vida, não. Estrada aqui nem mudou, desse jeito. A estrada está indo aqui para Alto Bonito, Barragem do Prata. Situação de abandono total. Buraqueira, um açude. Tudo que não presta na estrada tem. E quando vocês pegarem esse caminho aqui, vocês têm que viajar durante o dia. À noite eu não consigo vocês virem, não, que é arriscado. Você se encaixar, eu perder seu carro, ou os bandidos levar seu carro. Porque aqui é da Piri. Nossa. Ah. Opa. Só no balanço, balanço, balanço. É de pior a pior. Infelizmente não tem nem como a pessoa desviar do buraco. Pé da janta, pé do pneu. Infelizmente o pessoal aqui tem levado muito prejuízo aqui. Não tem nem como desviar do buraco. É 14, não lembro quantos quilômetros são. É tudo cheio de buraco. Está tudo destruído. Não tem nem um pedaço que é bom aqui. Não tem como nada levar aqui. É baixar a gasolina, vai chegar aí, vai o preço de. Do hidrogo, quando vem ficar de novo, já tem que encaixar a gasolina toda. Na medida que você fizer 14 km de 5 minutos, você faz em meia hora. Tem que ser essa visão dessa mais abandonada de estrada. Aqui tem que ser que nem uma largadinha de gavazinho. Gavazinho. Bem gabado, não tem nem como ser rápido. Atrás? Aqui já fizeram, botaram um pouquinho de terra no carro. Tá, pra ver se dá um jeito, tá pelo menos os caminhões pra aqui, pessoal. Essa moto se for de trilha.
Essa moto pequena, passar ligeiro, eu vou passar arrebenta nela. E tá todo cheio de cobra aqui, ó. Aqui só tá só o faixa, aqui, o asfalto aqui acabou, aqui saiu tudo, aqui só tem só terra agora, já era, aqui não, eu tô que nem antigamente, só na estrada de terra, antigamente a estrada era assim, tem administração, né, paga o IPVA, infelizmente tá nada, né, tem chance pelo menos de ir investido nos estados, tudo, todo o território. A pessoa via futuro. A estrada é toda cheia de buraco, mas está vindo, não vai? Já vazio começa tudo de novo. A estrada tudo. Está faltando um trampo dela. Isso aqui já é a chegada de quê? É bonito, né? Olha a feira daí hoje. Batadeira, vai para Formigueiro, pegando ali a Greste, pegando aquele mundo ali de Caruaru, tudo nessa outra linha aqui. Essa linha já seguindo aqui é pro banho da Barragem do Prata. Barragem do Prata. Aqui é o. Vai entrar dentro do território. Aqui é que não tem pista mesmo. Aí, ó. Tem aí um real para dar o cidadão de BN, ó. Aí, olha os trabalhos, infelizmente. O povo só quer. Tem tudo aí e o pessoal não bota com a máquina, né? A máquina aí é uma enxada e uma pá do cidadão de BR para ganhar alguma coisa, para sobreviver. Sobreviver. Ah, rapaz, situação de abandono mesmo. Os camaradas com uma máquina na mão, né? Acaba com o trator mesmo, o trabalhador e não faz nada. Vocês aí com a boa vontade de vocês, ó. Né, menino? Aí, uma ajuda aí, meu filho. Cuidado, hein? Vai botar uma máquina na mão de vocês aí, um trator aí, pra vocês começar a fazer aí o serviço. Camarada, o governador aí não faz isso aí que vocês estão fazendo. Olha, gente, aí tudo. Estrada tudo de mandelada. Tem bonito, tá no centro, hein? As estradas tudo de mandelada. Um cidadão de bem, um rapazinho, ganhando qualquer coisinha para manter a despesa em casa, porque o povo já que ajuda já. E aqui não tem nada aqui que as estradas não prestam para nada mais. Ó, que buraqueira. Está de abandono mesmo. Né? Aí eu falei, não, é porque é política, estão criticando a crítica. Né? Já faz 8 anos já, a situação daqui.
Aí, cara, o tempo que passa piora mais, né? Eu as políticas, né? Ninguém vai estar criticando ninguém agora, né? Mostra que tem administrador que faz alguma coisa. Mas tem outros que só faz o quê? Destruir o que tem, os outros deixar de bom. Aí, é. Jarba foi coisa boa. No tempo de Jarba, as estradas eram outras. É, verdade, verdade. Não pode se reclamar de estrada com Jarba. A estrada com Jarba foi uma estrada boa, foi no Pernambuco, aí, no Miguel Rai, né, tudo. Aí no Bato Campo, né? Mas outros sucessores que a pessoa deixa aí para dar a mão de força aos amigos para tomar conta no lugar deles, eles fazem a covardia com o povo. Aquele que ia botar eles lá. Lá da Serra da Roça, foi já, não foi? Foi. Se parece que o carro da prefeitura de Camusim, olha que mais caiu. Você vê a situação. Os coitados que vai para fazer hemodiálise, para negócio de tomar coquetel, essas coisas. Ai, a estrada é muito perigosa, aí pronto. Aí os carros, infelizmente, batem o pneu. Vai já morrendo para o hospital, pronto, chega no caminho e morre. Não, a BR de Recife, tudo buraco, uma bicharacada adulta daquela ali, é tudo no concreto. Tá do jeito que tá, é. E aqui, que é feito só de terra mesmo, que nem cimento tem. Só um pouquinho de picha aqui, um pouquinho do material fraco. E já tem, adorou muito. Eu acredito que essas estradas aqui tem mais de 20 anos já, ou não? E aí tá desse jeito porque não tem manutenção, é. Aí, ó. Aí é uma riqueza, né? Vocês aí. É nem ia ter já passado a máquina, destruído logo aqui, de quem tá dessa situação. Pelo menos na máquina já tinha passado, pelo menos na estrada de terra, né? Pelo menos tava feito a planagem, né? Pelo menos não tava nesse problema que tá aí. Porque aqui não tem nem como aproveitar nada. Desculpa aqui, tudo que volta. Não é como desse jeito. Alto Bonito. Alto Bonito, né, aqui, ó. Ali deu um bar. É meio rico, pessoal. Chegada feia da poxa aqui. Esse é o Alto Bonito. Tem um posto de gasolina. É, mas, meu Deus. Tem uma palavra, também tem uma palavra forte dele. É. Posto Bom Jesus, pronto. Uma palavra mais forte que derruba qualquer inimigo aí abaixo. Aí a chegada, pronto. Abandonaram aí pro. Abandonaram. Que não quer nada com a vida. Olha, bonitos. Hum? Cavalo solto. Esse cavalo é bonito. Aquele lá. Acho que ele tá seguindo aquele menino que vai com outro cavalo. Chegando já no prato, tem aí, ó. Tem uns morros ali, tem as cachoeiras lá em cima. Tem uns barreiros cheios de água aqui, ó. Outras pessoas aqui, ó. Lavam nas bicicletas, assim, quando era pequeno era assim, né? Reitoso, né? Hoje tem um dia que tem um carrinho bom, tem uma bicicleta boa, ou uma moto boa, não quer lavar, né? Então é isso aqui, ó. Aqui, ó. Vai aqui, ó. Pelo menos tem a parte de diversão aqui do povo. Lavando roupa, me lavando. Pimentel aqui, ó. Queijada, escolha aqui, a vaquejada aqui é de luxo. Pelo menos tem os empresários aqui que dá uma renda aqui para o nosso município aqui. Bonito. Tá em São Paulo e traz o dinheiro para gastar aqui, né? Para investir aqui. O grupo Pimentel, né? É. A firma dele é em São Paulo. Pera aí, você já entra aqui para pegar o quê? A barragem. O caminho da barragem tá melhor, vê se não tá melhor do que a pista. Se não tá melhor do que a pista, o asfalto. Pelo menos a pessoa tem aqui é um buraquinho, mas sabe que é estado de terra. E lá não, é o asfalto com um buraco com uma cacimba. Se não tiver cuidado,
A pessoa cai dentro dela que nem cai em cima de uma bola de grude. Daqui, aí você pode puxar o carro numa velocidade de 70 que dá aqui. Esse aqui, o cantor Maurício Reis, aqui na, antigamente aqui era asfaltado aqui, agora só que o tempo foi se acabando, não teve investimento público, você deve ver a situação desde o começo, e aqui era provavelmente de asfalto até chegar na barra para o outro turista. E aqui, infelizmente, onde o Maurício Reis perdeu a vida na época. E puxou o lado ali de agrestinha, batadeira, não sei. É um carro em alta velocidade, que aqui não é assim não, que nem tá usando a estrada de terra que tá por conta do. Que acabou os asfaltos. Ele ia dormindo e o motorista deu um puxinho. Infelizmente, passou direto numa, na barragem do Brasil. Vamos chegar agora, vocês vão ver lá. Ainda bem aqui. E agora deram um. Arrancar pelo menos o resto da pista aqui. Porque senão, sem sinalização, ia morrer mais renda ainda. Opa! 100 quilômetros. Mas nenhum quilômetro não dá. Esse governador aí, né, vinha magoado, tá tudo acabado na estrada aí. Mas é preciso. Será que o outro que vai tomar conta vai ajeitar aí, não? Ajeitar o quê? As estradas de novo? Não podia ter o carrinho, não. Chegando aqui na barragem do Prata. Muita água. O homem, o ser humano se reclamar da presença de Deus é amaldiçoado, porque é água com força. Aí, ó. Muita água, muita água. Cheio de buraco, era pra eles ajeitar essas crateras aqui, ó. Motorista. Mesmo a chegada era pra eles botar umas canaletas, modo o a água passar, que vem, né? Lá, fazer bem feitinho aqui. Chegando aqui, ó, tem um segurança ali que fica organizando aí o povo. É um meio de ter renda aqui pro povo, aqui pros moradores. Mas infelizmente não tem como os turistas chegar aqui. Tá ruim. Cheguemos aqui, viu? Chegamos na barragem do Prata. Vamos entrar lá para comer um peixinho. E hoje tem peixe por aí hoje para nós. Tem. Coisa boa. O Manuel dançarino foi e comprou aqui a barraca ali na frente, hein? Manuel, tem uma barraca de cerâmica branca. Olha aqui, ó. Tudo parado o comércio. O homem. Mas logo começa a esquentar, né? Comércio tudo parado, a barraca aqui do Manuel aqui. Comprou esse comércio aqui, ó. A negociar aqui. O comércio está parado porque. Estrada não ajuda. Aqui, ó. As mesas aqui tudo desocupadas ainda. E os turistas vão começar a esquentar o tempo e eles começarem a vir. Não filmagem não, rapaz. Filma o açaí jet ski, na água, tudo aí. O que é isso? Diversão. Thank you.
vamos saborear o peixe aqui. É a batatinha também, né? Uma Coca-Cola. Um pouquinho para esquentar de rum. E vamos deliciar, pelo menos tirar o estresse do caminho e dos buracos onde nós passamos. Um peixe muito saboroso. Vou virar ele aqui para você ver. Vira ele aí, por favor. Vira esse peixe aí para nós ver o jeito dele. Né? E mostra aí para nós ver. Não, é um tatu. O bicho é grau. Enquanto você fica com água na boca, nós vai agora deliciar. Tchau, um bom dia para vocês, uma boa noite, uma boa tarde. E que Deus nos abençoe.